comigo já, morri. Ah, ele tem skin de jogar bem. É, ele joga bem. Foda-se. Joga bonito, ó. Tô no céu. O PC deve ser pior, meu. Nossa, eu quase fui aposentado, velho. Quase virei clipe, caipira, morri. Dropa que eu tô fora de pipa. Esse é o mapa do fora de pipa, né, mano? Que bom, velho. E eu tô de fora de pipa. Hit meu pé. Mano, eu... caralho, é muito... dá muito medo no pai esse Billy novo, vai tomar no cu. Ele consome. Ele vem, mano. Veio 9. Eu salvo, só. Tu dá um fora de pipa, mano? Nossa, vai morrer, mano. Muito obrigado. Depois deixa esse boa, amigo, tá tranquilo. É isso. Eu pego o meu. É o build da cura infinita, né, mano? A gente fica se curando toda. Ih, ele não dá em mil, né, Vand, pelo jeito. Ele não curte muito em mil, não. Pô, esse não é skin do Vicentinho, mano? Não. Vicentinho, acho que não. Vou rebocar ele. Ah, é verdade. As curvinhas dele, mano. Eu vou entregar no fragmento. Não é o Vand, o... é o Dracarys que tá quebrando. E errou. Ah, mano, não dá pra nem fazer missão, velho. Que fome do caralho. Ai, é que sono, bicho. Cara, o cara tá com fome, com sono. Eu não sabe do DPD. Cara, eu acho que eu vi o Kirin entrando na main, mano. Era, eu entrei na main no momento que você falou, talvez seja o Shield. É, acho que é você então. Eu entrei pela porta do 9. Parecido, né? Ah, o Gusta confundia meu Adam com o Line Larys, mano. É um Ghostface, é? Mano, é um Ghostface, sabe? Porque, oh, mano, olha o gancho do cara, não é possível, velho. O Gusta. Ghostface no 8, no 8, no 8, no 8! O Gusta, é, né? É eu aqui, velho. Cara, eu corri achando que tava no 8. É, não, não, achei, eu tava falando lá, perto de Larys. Eu tô no 7, cara. Mano, então... Ai, ai, ai! Guys, eu acho que é um Ghostface mesmo. Meu Deus, eu tô de janelas, mano. Aí sim, velho, nice. Boa. Nossa, ele pulou a janela. Ah, olha o main, Ghostface, velho. Ladinho. Tá sim, deixa eu dar uma lupada na check. Eu tirei o bagulho. Oxi. Cadê ele, né? Ah, tá comigo o check. Ele tem bambu? Tá no alto. Você não... Ah, você não viu, né? Vamos ver. Nem cheguei a ver. Não tem bambuzão, não. Eu vou me curar pra tentar tancar, não. Amigo. Ah, eu devia ter pulado. Eu vou dropar a cabana, né, cara. Eu vou me curar e ter que tancar. Vou fundo 2, cara. Só tem uma paletidinha aqui. Vou dropar esses. Você quer tanque, amigo? Vou usar meu elite pra mim. Ah, nem vou tancar, então. Vou pegar o gen de volta. O elitezão tá muito certo. Se tu tancado, acabou o teu despa. Eu tô usando o Lich com maior frequência aí, tô sendo valor. Você não precisa de tanque, né, Vand? Não, preciso não, eu tenho a pallet da minha. É, mano, eu percebi que eu tô olhando com as minhas janelas e que eu acho que você olhou com a tua, né? Cara, ele até demorou a quebrar, acho que ele foi inconformado. Como é que esse cara sabia que tinha pallet aqui? Nossa, ele tá focado no Steve, mano. Então revela pra mim aí, pelo menos, sabe? Eu não, já tô na check. Ai, eu caí! Eu tô numa jungle do... Assim, caiu. Ah, ele guivou, ele foi pra main, pelo 8. Caralho, que medo, velho, cadê ele? Tá aqui, Dracarys, eu sou forte! Ai, eu vi. Morri. Eu te tanco. Ele foi por fora, revela. Nice, eu vou tankar o Dracarys. Ele foi por dentro, Dracarys. Não, não, meu Deus! Ah, pallet é lá. Pallet, cai, eu não consigo, bicho, ele tá rápido. Chama atenção. Meu Deus, ele tem bagulho! Eu morri também. É bem. Eu vou levantar o Dracar. Ah, ele vai me pegar, velho. Ah, não, mano. Que pegou quem merecia. Vai se fuder, Dracar. Vai estar. Mano, essa Great te levantava porque eu tenho Adam, cara. Eu não tenho background. Vem me salvar aqui, Bajá. Tá tomando teu cu. Eu tô pra salvar na pallet, mano. Tá comigo, Ghostface. Me ajuda. Levanta. Que seu bosta. Vai se fuder. Primeiro meu amigo, depois os inimigos. É, mano, eu vou te matar também, seu bosta. Que isso, mano. Ó, o Ghostface é mim, hein. Ele é main, mano, ele é main. Eu vou pegar o gen da check. Também. Que isso, meu amigo. Ih, você me deu best, morri.
Save the Best, o perk ai, do... Ai, morre aí também, seu amigo. O perk save do... the Tinder. Do... da Singularity. Caralho, mano, por que que a main só usa perk assim, mano? É que tem que combinar com a esquisitice do boneco. Tem todos os main, né? É sempre umas perk... tipo... brincando com essa comida, de derrubar e deixar devagar. Vocês já perceberam que os main nurse, spirit, spirit, blight, usa tudo 4 anti-gen? Aura. Boa sorte, cara. E os main ghost face, aquele esquisito, é tudo... Sim! É brincando com essa comida, da Singularity, é machine learning. Ué, não foi em você, não? Foi, mas eu tava revelando ele. Vou salvar meu mano. Por que que você tá rápido, eu já tô aqui, já só vejo, tá. Ah, é play for food, eu liguei, vou me atirar. Ah, é? Ah. Ele foi 2, tá? Mentira, sério? Aham. Morreu. Mentira. Sério? O quê? Eu virei o Gusto. Tem fraca aí dentro. O quê? Vou ficar exposed. Ah, meu Deus, misericórdia. Eu tô puxando na main, tá? Tô puxando pra main. Meu gênio 2 ficou 30. Eu vou pegar, não. Vou comitar, relaxa. Ah, ele tá muito rápido, velho. Cai não. Obrigado. Tá dando a main? Ele tem brincando com essa comida? Tem o lixo, vou usar na... Nossa, ele tá muito rápido, velho. Meu Deus, ele tá muito rápido, velho! Eu caio. Nossa! Onde? Eu não caio, não. Sou muito onde? Bom. Onde? Eu tô 7. Hã? 7. Meu Deus. A comunicação aqui, galera. Eu quero que você tá... Meu Deus, ele tá muito rápido. Ok, hein? Ele vai em blood luz, tá, velho. Eu vou cair na... Ah, não caio, não. Ah! Ok, punch the furrow! Punch the furrow! Punch the furrow! Tá, tô aqui. Nossa, ele deu uma volta, mano. Calma. Calma. Tá calmo? Uhum. Ah! Tá perdendo stack aí, meu, mano. Cadê ele? Sei. Caralho, mano, esse cara não consegue derrubar o Steve, ele mano. Ele me guivou. Cara, é o LZ, mano. Ele onde que ele foi? Onde você tava, Dracarys? Onde você tava, meu Dracarys? Deus, ele tava na main, ele tá na main. Cadê? Na main. Mano, esse cara é onipresente, velho. Eu tava no 9 e o cara me deu... Esse cara é PC. Ah, tá comigo fundo 2. É, eu tô morto pra caralho. Que isso, galera? Ele tá comigo fundo. Tá comigo fundo. Tem parte aí, velho. Tá, tá, tá. Calma aí, Ghostface. Caralho, velho. É muito bom. Ah, se bem que é foda, né, mano? Nossa. Eu tenho uma pallet aqui. Cuidado aí, quem tá perto do gênero fora aí. Eu tô no 9. Vou dar uma rodada aqui. Por que ele não dá mind game, mano, em mim? Ele morri tem pra caralho, né? Eu tô exposto, alguém olha pra mim? Tá. Tá com a metade ainda. Caralho, Vand. Não consigo... Arrasta, Vand, arrasta, por favor, Vand. Eu tô em tinta. Galera, não consigo dar tinta e tirar o... Ele vai pegar o bojado. Ah, mano, eu tô triste, velho. Mano, que gol, esse Ghostface é um visionário, velho. Pera, vou salvar você. Se aqui não for o LZ, eu desinstalo meu. Ele vai dropar você? Oxi. Sem Adrena? Não. Nossa, Demolition é muito monstro. Não revelei. Arrasta pra Forge, Forge. Eu vou abrir o corpo. Tô indo embora, mano. Voltou. Eu vou abrir fundo 4 aqui. É, aí é só LT e uma jungle no fundo ali, ele quebrou a jungle. Eu duvido quem me levanta, hein. Eu te levanto, hein. Vem cá. Cadê? Ele foi no demo? Vou abrir 8. Vou abrir 8. Mano, gastaram aqui, velho. Sim, sim, eu falei, porra. É, morri. Morre não, mano. Não deixa. Não. Nossa, vai, minha missão. Vai ter sangue que eu durmo a hell. Mano, tem um portal onde eu morri aqui, velho. Abre ele aí. Abre ele e sai. Ativa o hack, atravessa e vai embora. Pera, tá indo você já. Ô, Vand, você tá ligado que não vai dar, né? Duvido que ele venha aqui. E não vai dar o quê, rapaz? Eu tenho um kit pra terminar minha cura. Ah, tá. Ok. Saí de casa, comi pra caralho. Nossa, eu vou usar meu lit lá pro 9, mano. Cadê ele? Onde é, que tá, onde é que ele tá, mano? Não sei. Ah, achei. Achou. Guys, eu tô 9-9, ah, eu não posso. Minha missão. Não, eu tô me curando. Não posso, onde não ele tá? Onde ele tá? Onde ele tá? Ele tá lá no fundo 4 com o Demolition, né, mano? Tá, tá caminho. Demo, ele tá aqui, eu Demo? Não sei. Demo. Não, ele tá no 9, ele tá no 7-7-7-7-7-7, revelei. Caralho, ele. Ele tá no 7 aqui, ele tá no 7 aqui. Tá voltando aí, 4, voltando pelo 7, voltando pelo 7. Eu usei seringa, eu usei seringa. Onde é que é o outro portão? É o 9. É aqui, onde eu tô. Tá tipo... Ai, ai, ai. Eu vou lá pro eu tô 8. Pra tancar pro 9, tá? Quem tiver no 4 aí. Eu não posso tancar, eu tô 9-9.
Oh, mas demorou pra lá atrás? 68, acho. Meu Deus. Meu Deus, tá dando. É o LZ mesmo, mano. Eu tô machucado, o cara tá, tá me... Vai deixar todo mundo marcado, velho. Vai mesmo. Vamos deixar. Alguém me ajuda, alguém me ajuda, alguém revela ele! Eu não posso. Já revelou, revelou, velho. Meu que medo, cara, que medo, mano. Vai, Jenny. Eu achei que ele ia me trovar pra cima. Morri. Ele gosta de stats, mano. Vamos dar stats. Eu achei que ele ia me travar, mano. Ai, que medo. Sabia, era ele mesmo? Era o LZ, né, mano? Era. Não, ele, não me engano. Ele stalkeia até quando você tá machucado no chão, no gancho. ele gosta de uma super diferenciada. Stalkeia de ladinho, mano. Se Steve é o único... Ele me denunciou! Ele me denunciou, mano! Ele denunciou você mesmo. Tudo que... Por quê? Você acreditou quando criança... Speed hack. Fosse verdade. Vou avisar. Avisa que era eu, mano, por favor. Ah, eu tô no anúncio, mano. Não vou ver. GG, ô, Vand. Vand vai chegar, não, mano. Era eu. E daí, você é careca. Somente nos cinemas. Tava rápido, mas só tem de querer. Não tinha certeza, só. Pareceu meio Stranger Things. Vou falar, é, pode reportar, mano. Se ele tomar banho é melhor. Mano, ele tá vendo assim, mano, eu tô com Play for Wings, eu não tô pegando essa Sable, mano. Que Sable, alguma é? Coisa tá... Ele é, não, tava de... É que Steve é personagem de hack, né, mano? É perigoso jogar com Steve. É verdade, mano. Ah, se você não sei ele, foi... mano, que ele me achou atrás do nada. Vê se eu tô exposto, cara, não é possível. Esse aí me quebrou. Três pessoas com esposa. Bom dia, bom dia, conheço bem. Eu não tinha certeza, eu falei, cara, pode ser. Vamos ver, maybe, né? Oxe, o Metroid mandou, como diz o Damon, não coloca a mão no fogo por ninguém. Caralho, o Metroid me conhece, velho. Tá, vou até mudar de boneco, mano. Steve me faz ser reportado. Ô, Vand, tá traindo movimento? O quê? Eu não vou de Steve, mano.